variar, a tia Rô foi parar a filmagem e, em vez de parar, desligou. Então vamos recomeçar aqui. Eu voltei para mostrar para vocês esta folhinha aqui, porque ela tem uma ponta virada. Quando ela tem uma ponta virada, o que que a gente faz? Nós vamos pintar ela toda aqui normalmente. Encostei aqui sem querer. A gente vai pintar ela aqui normalmente. Aí onde tem essa ponta virada, olha, eu não pintei a parte da ponta. O que que eu vou fazer? Eu vou escurecer dando uma sombra do lado de dentro, aqui onde ela tá virada, porque a ponta dela que virou faz sombra na folha. Então eu vou escurecer esse pedacinho. Escurecer mais aqui próximo do. Gente, eu não troquei de pincel ainda. Tô com o mesmo pincel, porque como são folhas grandes, eu tô usando o mesmo pincel grande. Aí eu venho com o verde musgo que eu estava usando para fazer a folha e faço essa lateralzinha aqui, ó, que é para completar a folha. Deixa eu deixar bem perto. Completar a folha aqui. Aí eu venho com o amarelo limão, que foi a cor clara que eu usei aqui no meio, e vou puxar ela aqui, ó, fazendo uma pontinha viradinha, ó, que vem pra cá, aqui e vem pra cá, que a pontinha dela é tá dobradinha mesmo. Depois de seco, a gente vai dar uma misturadinha numa tinta na cor amarelo limão, que é essa que eu usei da luz, com um pouquinho de branco, só para ela iluminar ainda mais, e aí a gente vai retocar esse pedacinho da dobra, ok? Vamos continuar aqui com as folhas para dar uma adiantada. Depois a gente volta com o caju. Então vamos lá começar aqui o nosso cajuzinho. Nós já tínhamos pego o amarelo, o vermelho vivo, vinho e o terra queimada. Então vamos começar. Olha, eu tô procurando deixar bem perto para vocês poderem ver, tá? E para quem perguntar, puxa, você podia fazer melhor. É verdade, gente, a gente até podia fazer melhor. Mas nós não estamos fazendo um realista, nós estamos fazendo um porcelanizado para um curso que o pessoal está começando agora. Então vamos devagar com a coisa, né? Olha, eu vou usar o pituá para ir mais rápido, tá? Porque ele é grande. Nós vamos começar com amarelo ouro nessa parte de cima do caju. Olha, não tô entrando no, na castanha, tá, gente? É só no caju. Tiro o excesso lá, venho aqui, misturo bem. Nessa parte do meio do caju, eu vou até mais para baixo com o amarelo, para facilitar depois a entrada do vermelho. Pronto. Aí nós já partimos para o vermelho vivo. Tiro o excesso. Venho toda essa parte de baixo com o vermelho, ó. Reparem que o primeiro a gente faz o contorninho aqui, ó, para depois circular esfumaçando, ó, e entrando para dentro aqui do nosso caju, tá? Em cima do amarelo. Por que que a gente faz sempre esse contorninho aqui e depois vem para dentro? Para não ficar a marca do pincel, porque se você começa com o vermelho e já entra aqui, ó, você vai deixar uma marca enorme aqui dentro. Então, sempre próximo ao risco que você começa, tá? Toda vez que você carregar de tinta e vier, tente vir assim, ó, próximo ao risco. E depois vai entrando em cima do amarelo, para ele mesclar, se misturar aqui. Vou misturar um pouquinho só aqui no diluente, para ele misturar melhor. Ó, como ele é redondo, eu vou dar uma arredondada também aqui na cor vermelha. Aí, com o vermelho, eu venho subindo assim, ó, pouquinho, levemente aqui, ó, só um risquinho.
até a bordinha do caju aqui, ó. Até onde ele encontra com a castanha. Assim, ó, bem na beiradinha. E aí eu esfumaço bem pouquinho. Pra ele não ficar aquele vermelho puro, tá? Depois que a gente deu essa esfumaçadinha aqui, ó. O que que nós vamos fazer? Uns leves risquinhos, ó. Vai e vem. Arredondado também, ó. Assim eu tô indo na direção do caju. Aqui no meio, vou mais ou menos reto. Depois eu viro para o lado contrário, ó. Vai e vem. Agora vamos partir para o cor de vinho. Também, só na beiradinha aqui, de um lado só do pincel. Eu venho nesta parte que está do lado de baixo. Opa! Do lado de baixo e vou dar uma sombreada, ó, bem encostadinho no risco. E aí eu vou mesclando, vou misturando. Carrego novamente, porque a gente tem que carregar de tinta sempre aos poucos, tá, gente? Nunca um montão. Sempre um pouquinho. E tira sempre o excesso lá. Na sua paleta ou no paninho. Ó, este lado de baixo, que tá com sombra, eu vou escurecer com cor de vinho. A pontinha aqui, ó, também deve ficar mais escura, porque o caju começa a amadurecer por aqui, ó. Então aqui ele já tá mais madurinho, vai tá mais escurinho. Aqui eu subo bem pouquinho, só com a sujeirinha do pincel no cor de vinho, ó, e dou uma mescladinha. Aí eu venho com o cor de vinho onde tem essas dobras, ó. Aqui tem uma dobra, aqui tem uma dobra. Bem pouquinho, bem na beiradinha. Então, vou fazer essa dobrinha, ó. Aqui e aqui. Dou uma misturadinha de leve. Aí, com a sujeirinha que ficou no pincel, ó, eu vou novamente fazer aquele vai e vem aqui desse lado, ó. E vou descendo. Não vou até lá em cima, não. Venho descendo aqui, ó. Ok? Deu para entender? Agora eu vou lavar o pincel. Porque eu vou partir para uma cor mais clara. Então, se eu vou para um mais claro, eu tenho que dar uma lavadinha, tá, gente? Quando eu vou para mais escuro, não, mas quando eu vou para o mais claro, sim. Então, olha, vou colocar aqui em cima, apesar que ainda tá molhada a tinta. Eu vou pôr aqui, ó, um pouquinho do amarelo, um pouquinho do branco. Aí eu vou misturar, ó, o amarelo com o branco. O amarelo ouro com o branco. Tiro o excesso do outro lado, que é para ficar de um lado só. E venho aqui, ó, bem no meio dele, no meio daquela barriguinha gordinha que ele tem lá em cima, e vou dar uma iluminada. Isso depois de seco, a gente vai dar uma retocadinha, tá bom? Mas ó, eu ilumino aqui. Venho aqui, ó, depois dessa sombrinha, dou uma iluminada aqui no meio. Desce um pouco. E aqui, ó, ilumino esse ladinho aqui também, que são as partes gordinhas do nosso caju. Onde tá gordinho, eu vou dar uma iluminada aqui, que é pra ele aparecer mais. Aqui eu posso deixar bem mais clarinho. E também vou descer. Agora eu vou descer esses risquinhos, ó.
Para ele ir entrando lá. Tanto daqui quanto daqui. Do cantinho e daqui do meio, ó. Dá uma entradinha nele. Pronto, agora a gente vai ter que esperar ele secar, que é para poder iluminar um pouquinho mais, ok? Então agora a gente vai fazer a castanha. Enquanto seca, a gente faz a castanha. Agora para a castanha, ó, a gente vai vir com o verde bandeira. Vamos preencher a castanha aqui. Aí, esta parte da castanha tá por cima desta, ela tem uma dobra. Onde ela tem essa dobra, eu vou vir aqui com o sépia e fazer essa dobra aqui, ó. Deixa ele bem mescladinho no verde. Aí eu venho com o sépia aqui, olha, porque borrei. Aqui, porque ele está por cima, ou melhor, desculpa, ele está por dentro, ele está saindo de dentro do caju. Então, ele está aqui no fundinho, aí ele tem uma sombra aqui. Acho que eu vou ter que pegar um pincel um pouquinho menor, né? Que agora eu exagerei no tamanho do pincel. Mas tudo bem. Gente, vocês estão vendo que eu, como cinegrafista, sou uma ótima cozinheira, né? Então, espero que dê para entender aí. Bora lá, aqui. Agora, o que que nós vamos fazer? Nós já fizemos a sombra dela. Agora a gente vem com a luz. Vou diminuir o tamanho do pincel aqui. Eu tô exagerando muito, né? Vou pegar um pouquinho menor. Agora eu venho com o branco e faço o contrário da sombra, ó. Se eu pus a sombra pra lá, eu vou iluminar o lado de dentro aqui, ó. Que é pra gente poder ver bem onde tem a dobra. A parte de cima. Toda essa parte que tá pegando luz, ó, a partir de cima da castanha, venho mais ou menos até aqui e dou uma esfumaçadinha. Como essa dobra ficou um pouquinho exagerada aqui pra dentro, eu vou dar uma misturadinha aqui. Pronto, deu uma iluminada. Lógico que para poder terminar, a gente vai ter que esperar ela secar só um pouquinho essa tinta, porque senão ela vai se misturar toda e eu não vou conseguir dar o brilho que eu tô querendo dar na castanha. Então vamos aguardar um pouquinho a secagem e depois a gente ilumina mais a castanha, ok? Enquanto isso, eu vou aproveitar e fazer o outro pedacinho aqui. Lembra que eu falei que precisava do terra queimada? Então, a gente não usou ainda, né? Aí, o terra queimada, eu vou reforçar aqui, olha. Esse cantinho aqui, onde era cor de vinho, no nosso caju. Bem pouquinho. Aqui na beiradinha, ó, também. O lado de dentro aqui também bem pouquinho e aqui, ó, reforcei. Venho aqui nesta parte de baixo, dou uma reforçadinha em cima do cor de vinho, tá, gente? E nesse cantinho aqui, que é o fundinho
do nosso caju. Só um retoquezinho, pouquinha coisa, não é para exagerar. É só um pouquinho. Onde vai ficar marcadinho aqui a entradinha dele, ó. Eu dou uma sombreadinha também com esse terra queimada. Aguardamos um pouco a secagem e depois a gente vem iluminando, ok?